Chama Projeto Primeiro Trabalho. Então esse projeto foi muito legal, nós fomos premiados pelo governo do estado. Meu filho caçula falou, nossa mãe, é legal, você deixa uma marca na cidade. Eu acho que esse é o diferencial do arquiteto e do construtor. Eu vou ser cantora. O meu nome é Maria Rita, tenho 8 anos, o meu sonho é ser baterista profissional. O meu sonho é ser policial.